ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You lose. No. Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra... Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Fight.
Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.